que é, deve ser um orgulho aí para você, né? Ter um filho assim superdotado, com todos esses conhecimentos da história antiga do Egito. Sim, é uma grande assim, alegria, porque desde pequeno, desde de 3, 4 anos, ele começou a interessar pela leitura. E com 8 anos já começou a mostrar o conhecimento, dando palestra, até dando aula no lugar de professor, o professor pediu para dar uma aula aos alunos. E foi assim, já depois começou a dar palestras em feiras, semanas de acadêmica de história. E cada vez conhecido, hoje ele é conhecido no Brasil e no exterior. Através da palestra que levou ele ao conhecimento foi a palestra do Antigo Egito e a Civilização dos Faraós. Além dos temas que ele dá palestra, que é muito chamado nas escolas também, para dar palestra sobre valorização, respeito ao professor e a importância da família na escola. Pai, você já está administrando essa questão dele, das palestras, já está conseguindo a parte financeira também? Nós estamos começando porque na maior parte, quando é colégio pertinho, colégio público, é na cidade mesmo, que não precisa deslocar, não precisa hotel, restaurante, nós não cobramos. Ele vai para os conhecimentos dos alunos, ele fala muito nas escolas, que hoje ninguém respeita o professor mais. Sim. Então ele passa aos colegas dele, alunos, que é importante respeitar o professor. Os pais também, que muitos pais jogam o filho na escola e querem que o professor eduque. Então a obrigação do professor não é isso. Os pais têm que incentivar o filho a respeitar o professor e os colegas. Então ele passa isso na palestra dele, 50 minutos, ele fala sobre isso. E muita reunião de pais e professores, ele é chamado para palestrar nessas reuniões. Você me falou uma coisa interessante. Você diz que é pai e mãe dele, criou ele praticamente sozinho. Sim, eu chamo ele de Júnior porque ele é algacir também. Eu criei ele desde que nasceu, desde bebezinho, quando ele tinha pequenininho, trocava fralda, mamadeira, essas coisas de criança. E hoje está aqui a recompensa. A mãe? Não, a mãe dele nós não fomos casados, mas eu acho que ela teve foi uma grande prova de amor dela para ele, porque como ela disse, ela não tinha condições de só cuidar dele sem trabalhar. E se ela fosse trabalhar, deixasse ele com a babá, ela não tinha confiança de deixar com a babá. E deixando com o pai, que seria eu, ela trabalhava tranquila e sabia que estava sendo bem cuidada. E eu acho que eu cuidei bem, porque está aí o resultado. E o resultado, né? Sim. E hoje, ela acompanha esse crescimento dele? Não, ela não mora. Ela mora longe da gente. Mora a 800 quilômetros de distância. Ela conversa por telefone com ele. Mas ela sabe disso? Sabe. Ela sabe do talento dele. Ele está no site, em sites do Brasil todo. E ele foi matéria até para uma rede de televisão maior rede de televisão do mundo. Então não só o Brasil que sabe sobre ele, conhece ele, como vários países que nós recebemos contato, da China, de Japão, Espanha, Bulgária, Estados Unidos, os países aqui da região da América do Sul, da América do Norte, quase todos já conhecem ele, tem pedido orçamento para levar ele para lá, para dar palestras. Então ele pessoal, e a mãe dele acompanha muito ele na caminhada dele. Sim. E agora, qual que é o próximo projeto dele? Ele está falando do lançamento do livro, né, que ele está escrevendo. Sim, ele lança um livro agora. Nós queremos ver se lançamos em novembro. Mas como a gente depende de editora, de selo da Biblioteca Nacional, de bastante coisas, mas nós queremos ver se lançamos em novembro. E ele tem mais um projeto, né, Júnior, que seria, ele quer lançar outro livro de histórias, das histórias antigas, mas ele quer unir todo num livro só. Ele quer fazer uma história de todas as civilizações antigas em um só livro. Tá bem, muito obrigada pela sua participação aqui. O papai também é Algacir. Tudo bem, tudo de bom para vocês e sucesso. Muito obrigado, agradecemos pela oportunidade. Obrigado.